right. This is not a thing what happens every day. This is something that we need to tell everyone about. The cows are right. Let's go, Terry on the mountain. Crianças são só os primeiros 6 meses de inglês, então é realmente extraordinário o progresso que eles têm feito e também a primeira peça assim que eles apresentam já com uma extensão maior e tudo mais. Nós ficamos muito alegres pelo empenho de todas as crianças, todo o professorado. Queremos agradecer a coordenação da escola, cada professor que se empenhou em treinar tão assiduamente com essas crianças, principalmente as nossas crianças que mais uma vez demonstraram o talento que Deus tem dado a elas. Eu gostaria também de agradecer às mães que participaram junto conosco, com a escola, não é? O comitê de organização desse banquete. Muito obrigado pela participação de todas as mães que estiveram envolvidas, direta ou indiretamente, nessa festa, nesse banquete, também em benefício do Hospital do Câncer de Pernambuco. E eu vou chamar Roberta aqui para está direcionando a gente, já que vamos participar do banquete agora, com relação ao buffet. Mas eu gostaria de ter uma palavra de oração, de agradecimento a Deus pelo ano que o Senhor nos deu, não é, de termos chegado com sucesso ao final, e agradecer pelos nossos filhos também, e pedir a bênção do Senhor sobre o alimento que nós vamos...